Bora, galera, fazendo a demonstração aqui do terminal axial de direção. Às vezes seu carro tá com a caixa de direção batendo, você vai pensar exclusivamente que seja a caixa, mas não. Aqui estamos com a caixa de direção de um Fit Uno, né? Eu vou mostrar para vocês a folga que tem nesse terminal axial, conhecido como barra de direção ou articulador de direção. Aí ele faz aquele batido lá na caixa, tá vendo? Aqui ele é enroscado na caixa de direção, lá no braço da caixa de direção. E ele é para ficar justinho, que ele que vai fazer o movimento do terminal de direção, né? Para lá e para cá. Na hora que você terceiro amplia mais o ângulo, né, de direção da volante. Aí é que vocês veem a folga nessa cabecinha aqui, ó. Ela com o tempo se desgasta, né? Olha. E faz esse toque-toque, você pensa que é a caixa de direção. Muitas vezes a pessoa acaba condenando a caixa de direção pensando que seja diretamente ela, mas não, é um componente dela, né, galera? Ó. Nesse caso aqui tava os dois.